Revelado pela primeira vez em Genebra, o Fremont é o primeiro veículo Fiat a ser produzido em parceria com o grupo Chrysler, projetado para atender diversas necessidades de pessoas que procuram um veículo espaçoso e versátil. Com dimensões de 489 cm de comprimento, 188 cm de largura e 169 cm de altura, ele garante amplo espaço interno, ainda mais considerando a distância entre eixos de 289 cm. Design robusto e imponente, com a presença dos traços de tecnologia com a utilização de LEDs na parte traseira. O interior mantém a modernidade externa, ao mesmo tempo que oferece acabamento com materiais de boa qualidade e toque suave. Elementos cromados marcam um envolvente painel de instrumentos. O inovador sistema multimídia apresenta um detalhamento sobre os itens de manutenção, além de atrativos de conforto e ambientação do novo modelo, bastando apenas um simples toque na tela. Essa é a versão internacional do Fremont. Nos dias 9 e 10 de agosto, teremos a apresentação da versão que será comercializada no Brasil. E você acompanha todas as novidades no portal Mecânico Online.